pensando no beat, eu te mando pro céu. Olha como é que o seu destino batalhar comigo foi cruel. Meu mano, relaxa que eu cumpro meu papel bem mais do que a cruela, o veneno do teta cruel. Na verdade sabe que eu não tenho destino, você não entendeu? Então passamos assim, é que eu sou início e também sou seu fim. Eu sou senhor do destino e o seu jeito é perder pra mim. Ah, é perder pra você meu mano, se liga que rimando aqui eu sigo no sapatinho. Você falou que é o começo, que é o destino. Pergunta se quem começou vai chegar até o fim. Eu entendi mano, essa parada, você não entendeu? Por isso toma um pau, não tem como começar e fazer uma nova trajetória. Mas tem como você começar e decidir o teu final. Ah, é decidir o meu final, só que o meu final eu vou falar pra tu meu amiguinho. Você não decide porra nenhuma, esse é meu desempenho. Meu final vai decidir ele por mim. Sendo que seu final vai decidir por si próprio, você não entendeu, por isso que cê é cuzão. Você não entendeu as leis de Newton, ô seu arrombado, toda ação tem uma reação. Isso, bate palma aí, bate palma. Que tá em tempo de bater palma aí. Acabou com a cara dessa palhaçada de bater palma, é só dali. Quem finalizou? Foi a minha direita, meu mano Kael. Quem acha que deu Kael, faz barulho. Já. Quem diferente disso acha que meu mano sujo levou, faz barulho. Só pra confirmar, barulho pra esquerda, sujo. Barulho pra direita, Kael. Vamos na mão. Levanta a mão quem acha que deu Kael à minha direita. Eu já não. Beleza. Levanta a mão. Aí, legal, legal, legal. Nossa, aqui tem vazio, hein, galera. Não gosto de você, não. Aí, abaixa a mão. Quem acha que deu sujo à minha esquerda, levanta a mão. Não, não, contar. Eu vou contar. Deixa pra cima, deixa pra cima. Bora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Legal. Quem é a 2? 22. Vamos, Casinho, a gente vai lá. Os fios são as limitações. Eu sei que a MC tem que testar seus limites. Depois, isso, aí passa o fio. Isso. Aí, galera, até é importante. O fio é a limitação, beleza? Aqui não é pra superar limites, não. Chegando no limite, você não passa, não. 22 votos pro Kael. Foi pro sujo? Beleza. Levanta a mão quem acha que deu Kael. Kael à minha direita. Bora, pela mensagem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Kael! 1-0, é isso. Vamos, quem? Isso vamos, é DJ. Isso é torcer. E até o fim que seu voto. Tiaguinho. Justiça prevaleceu, fala. Aí, o bagulho foi acirrado, filho. Deixa assim não, irmão. A galera já tá até com a boca assim, ó. Só pra você não ficar desse jeito, ó. Aí, levanta a mão, levanta a mão, levanta a mão, que ele vai levantar a autoestima. Vem. Batalha do 9, isso é formação de gangue. A babaca é o quê? Sangue! Isso é batalha do 9, isso é formação de gangue. A babaca é o quê? Sangue! E eu faço isso tudo aqui até parecer normal. Derrubo teu navio, isso é batalha naval. Será que não entendeu? Você botou caô. Então sujo, seja bem-vindo, meu holandês voador. Holandês voador, só que nessa cê marcou toca. Para de reclamar quando a plateia grita, MC fecha a boca. Então meu mano, se liga, se nota mal. Cê se entende, não argumenta, eles que votam. Mas para que agora o caô caneta, você que fecha a boca. Até porque calado tá um poeta, entendeu? Por isso que eu faço minha trajetória. Não fala pra mim, fica quieto, conta minha história. Ah, não conta sua história, seu babaca. Pra você entender que eu sou poeta, até de boca fechada. Tá ligado, essa é minha essência. Olha como que eu te mostro, eu sou resistência. Boca fechada, tua poeta, cê deserta. E quando você abre a tua boca, só consegue falar merda. Você não entendeu, vai se fuder. Eu falo é um adubo pra fazer todos crescer. Pra fazer todos crescer, meu mano, isso é desacato. E quando cai eu abro, quase palavra.
mas no caso, não sei se tem de meu aliado, porque você é muito fraco, não. Como oponente é chato. Tá certo, tá certo. Cara, sempre dá umas opiniões, né? Legal, legal. Vamos aí. Quem finalizou? Foi a minha esquerda, meu mano sujo. Quem acha que deu sujo, vai barulho! Queria falar uma parada aqui, na moral. Abaixa o som, levanta o som, abaixa o som. Abaixa. Bora lá. Quem diferentemente acha que deu cara à minha direita, vai barulho! Rapidão, só pra confirmar. Barulho pra Kael! Barulho pra sujo! Levanta, agora abaixa. Boa. Kael para a próxima.